Programa Canal Saúde. Oferecimento Unimed, Clínica Tércio Resende, Itacol, UDI, Laboratório Exame, Oncoclínica, Dio Laser, Ótima Distribuidora, Criari, Audi Center Teresina e Doutor Hérnia. Olá, boa noite. Está começando agora mais uma edição do programa Canal Saúde, a sua revista eletrônica de saúde das noites de quinta-feira da TV Meio Norte. Claro que a gente sempre tem a preocupação de levar para você que é telespectador, que está ligado sempre aqui com o Canal Saúde, de pautas importantes e interessantes, tá bom? Pautas falando sobre saúde, qualidade de vida e bem-estar. E veja os destaques de hoje. Saúde pública, vacinação contra a gripe é prorrogada no Piauí. Epidemia, autoridades fazem testes para diagnosticar viroses. Digestão, especialista fala sobre azia e refluxo. Medicamentos genéricos, saiba mais sobre a importância deles. Ótima Distribuidora tem novidade em produtos nutricionais. No espaço Criare, vamos conhecer os novos médicos oftalmologistas da Clínica Tércio Resende. E mais, ler no escuro faz mal? É verdade ou mito? E o rímel é ruim para os olhos? Ele é mocinho ou vilão? Tudo isso e muito mais agora, no programa Canal Saúde. A meta de vacinação contra a gripe não foi alcançada e o prazo acabou sendo prorrogado. Veja os detalhes na matéria. As filas foram longas nos locais de vacinação. Muitos deixaram para o último dia. Crianças, gestantes, idosos queriam garantir a vacina e evitar o vírus da gripe. Apesar do choro, as crianças de 6 meses a 5 anos também receberam a dose. As mães querendo garantir a saúde dos filhos. Do jeito que está essa virose aí, a gente já está gripado, ele, pode deixar de tomar não. Alerta para as mães também fazer. Com certeza, venham todos vacinar os seus filhos. A vacinação é destinada às crianças, gestantes, idosos, trabalhadores da área de saúde, do sistema prisional e com doenças crônicas. A campanha de vacinação quer atingir o maior número de pessoas. Ana Paula, gestante de 6 meses, veio para garantir a sua. É muito importante, né, para proteger, principalmente para mim, que estou grávida, que protege o meu filho, né? Os idosos acima de 60 anos também participaram da vacinação. Muitos enfrentaram filas longas, mas não desistiram. A gente toma para se defender da gripe. E eu acho que é bem-vindo. Só eu acho que eu mesmo, eu tenho 102 anos, tomo a vacina, e a gripe veio... passa por longe de mim. Nos poucos postos de vacinação, os funcionários procuraram atender a todos com o máximo de agilidade, apesar da grande procura no último dia de campanha. Como hoje seria o último dia de vacinação e não atingiu a cobertura esperada, a data foi prorrogada até o dia 5 de junho. Por causa das epidemias, o Piauí passará a realizar testes para detectar dois tipos de viroses. Os exames, eles vão ser feitos no laboratório do estado. Veja. Diante da epidemia de viroses que são detectadas das mais diferentes formas, o LACEN, Laboratório Central do Piauí, está adquirindo kits que facilitam os exames de parvovírus. É o que explica Joana Brandão, coordenadora de patologia e biomédica do órgão. A gente vai já selecionar quais são as viroses que estão acontecendo no estado. Se não é dengue, sarampo, rubéola, pode ser outra, como chikungunya, parvovira e o zika vírus. Diante da incidência de vários casos que são detectados e acometem a população a vários sintomas, a aquisição desses kits vai facilitar a parte de diagnóstico em um tempo bem mais curto. O tratamento para as viroses são praticamente os mesmos. Não existe um tratamento para o vírus, mas em relação a detectar qual tipo para a epidemiologia do estado é muito importante. O objetivo é diminuir o tempo de espera entre a coleta de sangue do paciente e a chegada do resultado do exame. O novo kit torna isso bem mais rápido, de 5 dias, ao invés de 60 a 90, o que levava antes. Vamos ao nosso quadro Verdade ou Mito. Queremos saber se ler em ambiente pouco iluminado faz mal à visão. Tem
Tem gente que quer ler em qualquer lugar, às vezes até mesmo em ambientes com pouca iluminação, quase escuros. Dizem que isso pode fazer mal e afetar seriamente a visão. Será mesmo? É verdade ou mito? Daqui a pouco a resposta. Depois do intervalo comercial, tem uma matéria sobre azia e refluxo. E direto do Espaço Criar, a entrevista especial da semana é com duas oftalmologistas que integram a nova fase aí de profissionais da clínica Tércio Rezende. Se na sua cabeça tinha uma contagem regressiva para ter um auge, ela chegou no zero. Toda a linha Audi agora com taxa zero. Aproveite e faça mais do que um test drive. A Ótima Distribuidora atua na distribuição de medicamentos e produtos para a sua saúde. Atendemos nossos clientes sempre preocupados com o seu bem-estar. Para isto, dispomos de uma variedade de produtos, um atendimento personalizado. Contamos em nosso quadro de colaboradores com a enfermeira e nutricionista que prestam todo o suporte técnico ao nosso cliente. A Ótima Distribuidora conta agora também com uma super novidade. É a exclusividade de toda a linha Danone. Ótima Distribuidora, parceria com a vida. Clínica Tércio Rezende. Essa novidade você tem que ver. Novas instalações, venha conhecer. O melhor da oftalmologia e o conforto que você queria. Tecnologia sem igual, é aquela atenção especial. Clínica Tércio Rezende. Oftalmologia moderna e segura. 86-3133-2900. Diretor técnico, Dr. Raimundo Tércio Rezende Santana. CRM 577. No Hospital Itapor tem novo centro cirúrgico e dedicação. Tem novas UTIs móveis e agilidade. Novas especialidades médicas e conhecimento. No Hospital Itapor tem novo laboratório, equipamentos para exames e presteza. Tem nova ala para internação e carinho. Novo centro de reabilitação e força de vontade. Itapor, um hospital cheio de qualidades. Ela cuida de você para crescer saudável. Ela cuida de você para ensinar tudo o que aprendeu. Ela cuida de você para estar em sua companhia. Durante o mês de maio, a Unimed Teresina oferece planos de saúde sem carência para consultas e exames simples para todas as mães. Cuidar de quem cuida melhor do que ninguém. Esse é o plano. Unimed Teresina, 2107-8008. Com mais de 20 franquias no Brasil, a Diolaser veio para a Teresina cuidar de você. Com aparelhos de alta tecnologia e manipulados por fisioterapeutas, a Diolaser tem tratamentos estéticos faciais e corporais de resultados incríveis. Isso sem falar que na Diolaser você encontra a melhor depilação definitiva a laser do Brasil. Diolaser, a gente cuida de você. 3231-1530. O lugar certo para fazer seus exames é o Laboratório Exame. Em equipamentos modernos de alta tecnologia, gente dedicada conduz com toda a segurança o processamento e a interpretação com qualidade. No Laboratório Exame, tudo está voltado para que os resultados estejam prontos com toda exatidão, sempre. Filiais em toda a cidade e a nova unidade da Zona Leste, na Rua Meusotes. Laboratório Exame. Você confia. Há certos momentos que preciso muito cuidado com a saúde. A Oncoclínica inova mais uma vez e traz para a Zona Leste toda a sua estrutura, onde o paciente tem o conforto e confiança que necessita. Aqui o acompanhamento médico é individual e a nossa equipe é extremamente preparada, até porque faz parte do nosso dia a dia dar carinho e atenção. Oncoclínica, há 10 anos valorizando vidas. Rua Gardênia 710, Jockey. Desde 1993, a UDI cresce sem parar para poder oferecer os avanços da medicina na produção de diagnósticos médicos com segurança. Nesses últimos 20 anos, avançamos em conforto, tecnologia, conhecimento e atenção a você. Tudo para que você possa contar com a UDI.
para que você tenha sempre mais saúde. UDI, 20 anos de avanços.